Olá, sou a HLNA, uma personalidade fractal projetada para ser sua guia. Apenas me ouça e você não vai morrer. Provavelmente, também sou morta. Qualquer aterrissagem que você possa se afastar é boa, não é? Boas-vindas à simulação Gênesis. Aqui, você passará por testes nos 5 biomas, cada um com perigos e recompensas próprios. Estarei com você em cada etapa do caminho. Interaja comigo quando quiser se teleportar de um bioma para outro ou quando quiser gastar os hexágonos que ganhar ao completar missões. Essas missões são como a simulação desta você. Como você provará que é o sobrevivente final? Primeiro, entretanto, temos um bocado de exploração. Pronto para andar por aí? Olá, sou a HLNA, uma personalidade fractal projetada para ser sua guia. Apenas me ouça e você não vai morrer. Provavelmente,
Também sou nova. Qualquer aterrissagem que você possa se afastar é boa, não é? Boas-vindas à simulação Gênesis. Aqui, você passará por testes nos 5 biomas, cada um com perigos e recompensas próprios. Estarei com você em cada etapa do caminho. Interaja comigo quando quiser se teleportar de um bioma para outro ou quando quiser gastar os hexágonos que ganhar ao completar missões. Essas missões são como a simulação desta você. Como você provará que é o sobrevivente final? Primeiro, entretanto, temos um bocado de exploração. Pronto para andar por aí?